Uma notícia, pegaram todos de surpresa. Fãs de Felipe Neto e da namorada ficaram tristes. Alguns até acharam que ele foi injusto e agiu de má fé como um picareta. Opa, eu sou o Alexandre Soares e esse é o canal Palhaçada 1989. Seja muito bem-vindo por aqui. Já vai deixando aí o seu like nesse vídeo, que ajuda bastante o canal. E se você quer receber histórias, notícias e curiosidades, então é só se inscrever aí. Felipe Neto e Bruna Gomes. Para quem não sabe, eles eram um casal. Felipe e Bruna tinha um relacionamento que já durava 5 anos. Bruna viu nos últimos anos a ascensão de Felipe Neto. E ao lado dele, ela viu o Felipe Neto se tornar um dos maiores youtubers do Brasil. Bruna também viu o cabelo de Filipinho também mudar de cores por diversas vezes. Mas nos últimos dias, os fãs de Felipe e do casal notaram que as fotos de Felipe e da sua namorada haviam sumido. Boatos começaram a rolar e a especulação mais óbvia era que tudo havia chegado ao fim. Felipe Neto e equipe emitiu uma nota informando aos fãs o fim do relacionamento. Alguns fãs do casal ficaram tristes, outros ficaram até surpresos, pois nem mesmo sabiam que Felipe Neto tinha namorada. Mas a maneira como tudo acabou é que abalou mais os fãs do casal. Segundo a própria namorada de Felipe, ele teria terminado o relacionamento por mensagem de texto. Isso levou algumas pessoas a dizer coisas horríveis sobre o Felipe Neto, que ele foi picareta e injusto com a moça. Mas e você, bebê? É fã de Felipe Neto? Torcia pelo casal? Comente aqui, deixe o seu like, se inscreva no canal e tamo junto até a próxima. Tchau!